noite, Rio de Janeiro. Boa noite, Rock in Rio. São 20 anos de banda, 30 anos de festival. Confesso que eu fiquei duas noites sem dormir. Mas chegar aqui e encontrar um cenário desse aqui fica muito mais fácil pra gente. Muito obrigado por essa recepção. Esse é o melhor presente que a gente poderia ter nesse ano, completando duas décadas de punk rock no Brasil. O que eu vou falar depois disso, Japinha? Pô, tamo no palco mundo, onde pisaram bandas aí gigantescas no cenário do rock aí mundial. AC/DC, Foo Fighters, Metallica, System of a Down. Milhares de bandas aí. Grandes bandas do rock nacional também. É uma honra pra gente estar aqui. Muito obrigado aí por terem vindo mais cedo. Sei lá o que falar, vamos tocar. Foda-se. Não há mais desculpas, você vai ter que me entender. Quando olhar pra trás, procurando e não me ver. Chegou a hora de recomeçar. Ter cada coisa em seu lugar. Tentar viver sem recordar jamais. E se a saudade me deixa falhar, deixar o tempo tentar te apagar. Te ligar de madrugada sem saber o que dizer, esperando ouvir sua voz e você nem me atender. Nem ao menos pra dizer que não vai voltar. Não vai tentar me entender, que eu não fui nada pra você, que eu deveria te deixar em paz. Eu já não sei mais. Você me presente você. Hoje eu queria te esquecer, mas quanto mais eu tento, mais eu entro. Não sei viver sem ter você. Não sei viver. Yeah. É difícil de aceitar. Começar do zero, levantar e caminhar. Perceber que quem se ama já não se importa com você. E acordar sozinho ouvindo o som da sua TV. Chegou a hora de recomeçar. Preciso reaprender a viver, a esquecer. Vai!
vida ou morte. Fiz uma reserva. Quem sabe ele leva, quem sabe nos contos pra luz. Eu pensei, eu uma nova era, um novo amanhecer, com novas ideias, com novas atitudes, vamos vencer. Propostas modernas, concretas e a velha identidade, só pra manter sem medo, vamos prosseguir. Agora é pra valer, estamos em guerra, em mais uma missão de vida ou morte. Desejo sorte para todos nós. Vamos vencer. É vida ou morte outra vez. Desejo sorte para todos nós. Nossas conquistas na parede do bar nos anunciam, nos põe no lugar. Não vá pensando que estamos mortos, pode escrever, já se prepara. Vamos vencer. Bye.
obrigado. Pô, galera, que energia, viu? Tô tentando me conter aqui. Essa é uma vitória não só do CPM 22, tá aqui nesse palco principal, desse maior evento do mundo aqui. Essa é uma conquista de todos que estão ali no underground, que é da onde a gente veio. Bandas de qualidade que podem estar aqui um dia. Graças a vocês, roqueiros aí, metaleiros, punk rockers, galera que curte música de verdade. Muito obrigado.
Isso aqui. Tantas vezes na vida quis distrair dos meus sentidos, tantas vezes nada quis, distrair dos meus amigos, outras tantas discutir, só pra não te encher.
gente, que demais. Uma honra, um sonho realizado tá tocando aqui hoje. A gente que veio desde molequinho, lá em 89, Guns N' Roses, Faith No More. Eu lembro lá na casa da minha tia, eu e meu primo, tipo, armamos na sala ali os colchão, vou dormir na sala pra assistir o show do Guns. Tá aqui hoje é uma puta de uma honra. Tocar pra vocês, do caralho. Eu queria aproveitar sempre, né, pra mandar um beijão pro meu filho que tá assistindo lá em casa, Martim. Papai te ama. Eu vou aproveitar também. Beijo pra Catarina. Catarina, eu... linda. Agradecer todas as mensagens que a gente recebeu do Brasil inteiro, mensagens de apoio, de força pra gente vir aqui arregaçar hoje. A gente tava muito apreensivo, mas vocês facilitaram a nossa vida aqui, viu? Muito obrigado. Essa aqui é do nosso disco Felicidade Instantânea. E se chama Não Vai Embora. Aceitar somos simplesmente mortais.
Voltei
Thiago Monstrinho do Worst. Arrada! Dois lados, olha lá.
Vamos abrir. Sei como que as coisas são, mas nunca que vou compreender. Ignorância e julgamento, sei por quê. Ideias que foram deixadas para trás. Seguir em frente, o que passou não volta mais. Facilmente não existe por aqui. Simplesmente não é assim como se diz. Posso até estar. Penso em desistir. Desconfio que foi sempre assim. Chega de mentir e de iludir. Encarar de frente é o que temos a fazer. Desconfio que é bem melhor assim. Ouvi dizer, muitos não estão mais nem aí para as palavras de um homem que está bem perto daqui. Melhor correr. Enquanto há tempo para nós, antes que tudo vá pro ar, e sem ouvir a nossa voz. Facilmente não existe por aqui. Simplesmente não é assim como se diz. Mesmo assim não vou me arrepender daquilo que não fiz. Desconfio que foi sempre assim. Chega de mim. Obrigado, Brasil!